Fala, meu povo bonito, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Uma pessoa trazendo aqui pro canal mais um videozinho de React. E hoje a gente vai reagir a Caesar Kaiser, End of the Night, Unhappy, WB Beats também no. É um feat, né? Então vamos ver como que tá esse som, eu tô bastante ansioso. Não conheço o personagem, não conheço a série ou o anime, não sei o que é isso. Então a gente vai conhecer esse personagem aqui juntos, né? Eu realmente não conheço, vou conhecer juntamente com vocês. E vamos ver o que é esse aqui, que eu tô bastante ansioso pra poder conhecer um pouco mais sobre essa série, esse personagem, enfim, que eu não conheço absolutamente nada. E pessoal, como de costume aqui no começo do vídeo, eu peço pra vocês deixarem um like aqui embaixo, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com a galera que vocês sabem curtir esse tipo de conteúdo. A gente tá na meta de chegar a 2K de inscritos e pra tornar essa meta, esse objetivo, uma realidade, eu conto com a ajuda de vocês. E para quem quiser e puder fazer uma doação aqui pro canal, a gente tem também aqui no cantinho um QR Codezinho com uma chave Pix. Então qualquer valor, saiba que será de grande valia, vocês não têm ideia do quanto. Bom, sem mais enrolações, bora chamar a vinhetinha e ver de qual é que é isso aqui. Então em 3, 2, 1, vem vinheta. Let it go, meu povo. Let it go, let it go, let it go. Então vamos lá. Caesar Kaiser, End of the Night, Unhappy, WB Beats. Let's go. Escute todas as músicas do Drop, a ordem de forma cronológica para A melhor ordem. experiência. Link da playlist na descrição. Ver se eu vou entender alguma coisa que eu não conheço absolutamente nada. Não sei o que que é isso, faço ideia. Eu nunca tive um pai presente para mim. E eu nunca entendi porque você me abandonou. Caralho, que voz bonita, né? Um dia apareceu e assim. Foi nesse momento que a ordem me recrutou. Você nunca agiu como meu pai. Mas hoje vejo que no fim de tudo só queria me proteger. Meu pai nunca deixou ninguém pra trás. Protegeu todos nós. A sua morte fez eu amadurecer. Mais uma missão. Um disparo de olho que eu vinha fazer. Mas foi em vão. A gente reagiu a um som do Arthur Severo, se não me engano. Então é da mesma história, né? Eu tô lembrando aqui aquela imagem. Caralho! Então ele faz parte dessa turminha, né? Sei lá. Caralho, velho! Nossa, que agudo. Todo mundo morre, eu nunca faço nada. Sabe, quando eu morrer, eu acho que eu quero estar rodeado de pessoas, entende? Mais uma missão, Tristan morreu. Minhas memórias viraram breu. A Beatriz também morreu. Eu sinto que um lado meu desapareceu. Joe, eu vou até o inferno só pra te encontrar. Arthur, ele não tá mais entre nós. Então, é isso, Joe, é, nós precisamos continuar. Caralho. E pela Liz, pelo Thiago e pelo Joe. Caralho, foi tudo embora, mano. Caralho, que bizarro, mano. Meu chá está morto. Se dissesse pra Kaiser, mas o que sobrou de mim ainda quer salvar a todos. De volta na mansão, vamos colocar o fim nessa história. E papi chega de enrolação. Já tô cansado dessa merda, vamos resolver isso agora. Vem pra cima, de alguma forma eu sabia que Bruno não iria me trair. O xadrez me ensinou um dia. Essa guerra só acaba quando o rei cai. Ao pé no orfanato eu me deparo com o corpo daqueles que amou pendurado. Juro que vou te matar, seu desgraçado. Era eu contra você. Sinto que é meu dever vingar. O mundo vai tirar todos a tempo. Então eu não ficaria pra brincar todo o poder. Sai pra não se um pingo de arrependimento. Pois se vou pra salvá-los, eu tô disposto a morrer. Sabe, quando eu morrer. Caralho, eu velho. Acho que eu quero estar rodeado de pessoas, entende? Você seria o primeiro a ser salvo. E a ironia é que você vai morrer justamente por estar rodeado de pessoas. Eu vou manter todos a salvo. Só quero acender mais um cigarro. Foi
mal à tona, vou estar do seu lado. Não é vergonha alguma fugir. Abandone os outros e volte pra casa. Eles vão morrer, mas cê sairá daqui. Cala a boca, porra! Caralho, velho. Bizarro, mano. Sendo destruído de dentro pra fora, revivendo todos os momentos que você viveu, enquanto eles vão sendo marcados na sua pele. Qual é a sua última frase antes de morrer? Hoje eu não sou César e eu não sou Kaiser. Eu sou Angel of the Night. Bizarro, mano. Bizarro. Pesado a história também. Bem pesado. Mas peraí, eu vi o Cellbit ali no final. Isso é um jogo de tabuleiro? Que é uma série? Que tem no canal deles? Agora eu fiquei bugadaço, que eu não faço a menor ideia aqui. Agora literalmente tem uma interrogaçãozinha aqui, ó, imaginária aqui na frente, que eu não entendi foi mais nada desse trem. Enfim, achei interessante a história. Não conheço nada, não sei se isso é um jogo, enfim. Comentem aqui embaixo que eu fiquei perdidão. No outro vídeo que eu reagi, eu lembro que eu fiquei perdido. Nesse aqui eu fiquei em dobro agora. Então, mas enfim. Comentem aqui embaixo. E pessoal, peço pra vocês deixarem sugestões também de vídeos, de canais, de reacts, enfim, o que vocês querem que eu traga pra reagir. Que eu sempre tô lendo o que vocês estão comentando. Sempre tento fazer um filtrozinho e trazer no melhor tempo hábil possível aqui. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Até!